got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. I'm making a difference, gonna change for the better. If I wrote you a poem, if I posted a letter. Sua família esteja tudo bem. A gente aqui, gente, tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é sábado por aqui. Eu já comecei meu dia cuidando das minhas coisas lá de fora, que vocês estão acostumados a ver, né, gente? Eu gravei lá, indo tirar o leite hoje. Já tô com o leite ali fervido, já fiz aqui, gente, ó, um cafezinho com leite pra mim tomar aqui. E sentei aqui e pensei, vou começar o vídeo com o pessoal por aqui. Eu adoro, gente, café com leite, que é aquele leite acabadinho de ferver, sabe? Sempre que eu termino de colocar o leite pra ferver, acaba que eu gosto de tomar um cafezinho com leite bem quentinho. E hoje, sábado, gente, eu já coloquei fogo aqui no fogão, né? Já coloquei lenha ali, acendi pra ir esquentando. Eu vou fazer almoço, dia de sábado eu tenho costume de fazer almoço, né? Durante a semana eu faço comida de tardezinha e já deixo comida pronta pro almoço. Mas dia de sábado eu gosto ali de fazer mesmo o almoço. E vou também, gente, virar ali o sabão, né? Que eu falei pra vocês. No próximo vídeo eu começo aí já virando o sabão, mostrando pra vocês. Então tá ali a minha assadeira de sabão esperando aí o vídeo pra mim virar. Eu vou virar e quero ver se de tardezinha, né, no fim desse vídeo eu já consigo fazer aí o teste da espuma do sabão com vocês. E quero fazer uma sobremesa também, porque sempre sábado eu gosto de fazer, sabe, uma sobremesa caseira que é tão gostoso, né? E é isso, gente. Eu sigo gravando o meu dia aqui pra vocês, mais um pouquinho da simples rotina da gente morando aqui na roça. Espero muito que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho. Lembra de deixar o like aí no vídeo se você gostar, de também se inscrever no canal se você está assistindo, ainda não é inscrito, e compartilhar aí com a sua família, os seus amigos, nas suas redes sociais, aquela pessoa aí que você achar que vai assistir a gente e vai gostar, tá bom? E aqui tá, gente, a bandeja de sabão, ó, que eu fiz aí no último vídeo, mostrei a receita. E, como eu falei lá pra vocês, vou começar aqui virando o sabão. Eu gosto de virar ele em cima de um papelão. Eu cortei ele no mesmo dia que eu fiz, né? E olha só, gente, que coisa mais linda por dentro. Fica, gente, bem lisinho. Vocês podem ver que já tá bem branquinho. Olha só, que pedação de sabão mais bonito. É uma beleza, gente, esse sabão também pra espumar. Aí aqui, eu vou só dividindo os pedaços, olha. Olha só. Em cima do papelão assim é bom, porque se ele ainda não tiver bem firme, ele já vai terminando de secar, sabe? Eu gosto de deixar afastadinho os pedaços, que daí ele já vai acabando de endurecer, o que precisa acabar de endurecer. Então, tá aí as barras de sabão tudo separadinha. Eu gosto de deixar aqui fora em cima da mesa ao ar livre, que eu acho que é o ar livre.
ele dá o ponto mais rápido, sabe? Ele chega aqui, acaba de endurecer, fica branquinho, branquinho. E eu espero uns 10 dias para começar a usar. E quanto mais descansado, gente, melhor ele fica. Mais ele espuma e melhor ele fica para tá usando aí no gasto da casa. Ele é um sabão que fica firminho. Ele não fica aquele sabão assim mole conforme a gente começa a usar, sabe? Até no último pedacinho, gente, ele é aquele sabão bem firminho, sabe? E olha, gente, nessa semana que passou, teve algumas pessoas que me pediu para me mostrar minhas flores aqui de fora, né? E anteontem, gente, eu passei o dia aqui dando uma cuidada, podando, gente, porque tava precisando demais, tava virando mato, sabe? As minhas flores. E passando VAP, gente, aqui nesse cimentado. Olha como que ficou, gente. Branquinho, limpinho. Gente, mas eu passei o dia. Na parte da manhã, eu cuidei das flores. Consegui cuidar só dessas flores que tem aqui, ó. As flores do vaso tá tudo precisando cuidar também, mas eu vou tirar outro dia, porque a gente não vence tudo num dia só, né, gente? E olha que coisa mais linda. Esse daqui são os capitão, né? A gente conhece esses aqui por aqui como capitão. E as borboletas, gente, adora. Olha ali que linda. Tem borboleta, gente, o tempo todo neles. É encantador. Tem horas que vem umas tão coloridas, tão bonitas. Só a gente que tava virando mato, sabe? E já tava me dando agonia, porque assim, em volta da casa, né? A gente tem que manter cuidadinho, porque aqui, graças a Deus, eu nunca achei cobra, mas mesmo assim a gente tem que manter cuidado, né? Porque que senão, o pé aqui deles, gente, ó, tava cheio de folha seca, também tava cheio de flor seca. A grama tinha crescido demais aqui nos pés deles. Daí eu tirei a grama, sabe, dos pés deles, tirei todas as folhas secas, as florzinhas secas. Olha só, gente, que charme que ficou. Só as folhinhas verdes, só as florzinhas coloridas. Eu não gravei, gente, porque acabou que eu fiquei muito tempo numa coisa só, sabe? Demorei, né, pra limpar tudo, porque a gente vai devagarzinho, leva tempo, né? Podei também, gente, os meus coração magoado aqui. Tem gente que chama de coleus, né, esse daqui. Porque, gente, tava uma moita gigante aqui, ó. Repara que até matou a grama aqui nesse canto, mas a grama recupera. Aí eu deixei só a parte mais bonita dele, sabe? Deixei só uma moitinha. Tirei as pontas, né? Pra ele não crescer mais além disso. Aí eu vou sempre tirando as pontinhas nesse daqui, gente. De vez em quando a gente tem que podar mesmo, sabe? Porque as folhas dele começam até a murchar. Então é hora de podar. O dali de dentro, eu podei, gente, uma poda radical mesmo, porque ele já tava, sabe, com aquele roxo fraco, tava começando a murchar algumas folhas, então é a hora de fazer aí a poda. Aqui eu tenho alguns pés que eu plantei aqui, esse aqui é muito facinho de pegar, gente. E ele fica tão bonito, eu quero ver se eu arrumo de outras cores, sabe? Dia por aqui tá uma delícia, gente, fresquinho, um ventinho mais gostoso. E agora eu vou ali do lado de dentro pra me mostrar pra vocês. O restante ali do jardinzinho, tirei ali, ó, gente, um balde de muda, que ali é tudo muda que eu tirei. O Tom tá ali, ó, deitadão, né, Tom? Né, menino? Já vamos tirar leite hoje, né? Hein? Agora você tá descansando aí. E olha só, gente, que delícia, que jeito que ficou branquinha as calçadas. A Lessie deitadinha ali também, ó. E aí, Lessie? E aí, menina? Ficou tudo branquinho, gente. Mas tava preto isso daqui, porque começa a chover e vai pretejando, verdejando. Até aqui as muretinhas, ó, das flores, tava tudo verde. Aí aqui, gente, eu dei uma boa poda, sabe? Tirei o coleus, que tava gigante, né? Tava enorme, ele tava muito alto. Tava assim, tava até feio, gente, de tão grande que tava, matento. Ele já não tava tão bonito. Olha aqui pra vocês verem. Eu deixei umas pontas aqui da parte que eu podei. Olha a diferença do broto novo e do broto velho. Esse daqui já não dava nada mais, sabe? Por isso que a gente tem que tirar. Aí o broto novo, olha que lindo. Aí agora esses broto novo já forma na horinha, sabe? É rapidinho. Só, gente, que esse canteirinho aqui, eu quero ver se eu tiro um dia pra me cuidar dele. Eu quero erguer mais essa terra dele, que com o tempo a terra... Eu já não coloquei muito alto mesmo,
Mas com o tempo a terra foi abaixando demais, sabe? Eu quero trazer mais carriola de terra aqui. E eu quero ver se eu consigo ir em uma floricultura e achar mudas de flores que gostem de água e sol. Porque aqui é a céu aberto, né? Então, pega muita chuva. Por aqui chove bastante. E muito sol. Na parte da tarde aqui, bate sol. Então, não é qualquer flor que se dá bem aqui, sabe? Eu já plantei vários tipos de muda de flor aqui e não vai pra frente. Então, eu tenho que achar, né? Eu tenho que perguntar lá pra eles as mudas que dão certo. Que nem rosa do deserto mesmo, que algumas pessoas já me falou pra me plantar aqui. Eu acredito que não dá certo. Porque ela vai gostar do sol, só que não vai gostar de tanta água, eu acredito, né? Porque rosa do deserto, eu imagino que não gosta de tanta água, né? Mas não sei também, eu não tenho experiência. Esse daqui gosta demais, gente. Eu chamo ele de beijo, mas teve pessoas aí que até já me falou que ele não é beijo, ele é outra variedade. Mas acaba que eu chamo de beijo. E ele gosta, porque ele gosta de sol e muita água. Se ficar com pouca água, tempo assim que não chove, eu deixo a mangueira de água saindo aí no pé dele para ele ficar bem molhado, sabe? Aí aqui eu tenho um outro, ó, que é branquinho. Mas esse parece que já não se deu tão bem aqui, gente. Ele não desenvolveu bem, sabe? Parece que ele não gostou tanto como esse daqui. Eu quero ver se eu acho dessa qualidade aqui. Né? Já pensou que lindo? Várias cores. E aqui é o capitão, igual tem lá do outro lado. Esse daqui ele nasce sozinho. Não fui eu que plantei, sabe? E esse meinho da flor aqui é semente e ele se espalha e vai nascendo. Esses pés que tem aqui desse lado também nasceram sozinhos, gente. Não é a gente que planta. Esse daqui eles nascem sozinhos e eles ficam muito bonitos. É uma flor simples, é uma flor antiga, né? Antigamente tinha muito dessa flor. E ela é muito bonitinha e o que embeleza mais ainda são as borboletas. Até tem uma vizinha minha de bairro aqui que falou pra mim, Tamires, guarda semente pra mim, porque eu nunca mais tinha visto dessas florzinhas. E aqui, gente, os vasinhos até apareceram, os vasinhos estavam sumidos no meio do aqui dessa flor aqui que estava tão grande, né? Só que tá tudo, gente, precisando cuidar, como eu disse pra vocês, ó. O vasinho aqui todo quebrado, as flores tudo cheia de folhinha seca. Eu vou tirar um dia, vou trocar a terra, vou arrumar as florzinhas, limpar, né? Essa daqui tá linda, ó. Eu não sei o nome dela, mas tá linda, linda, linda. Olha isso, cheia de florzinhas. E ela vai, né, caindo aqui. Olha só. Essa daqui também tá bonita. Só precisando mesmo cuidar, né? Tirar os galinhos secos, tirar as folhinhas. E eu gosto de trocar a terra também, sabe? Todo ano eu gosto, eu tiro ela aqui do vaso, dou uma tirada na terra velha e completo com terra boa. Aqui também, ó, tem até mato nascido junto. É, a gente tem que tirar um dia e cuidar mesmo. E outra coisa, gente, que eu cuidei foi a hortênsia aqui, que tava precisando demais, tirei tudo os galhos velhos, gente. Aquelas mudas lá que eu mostrei pra vocês, é tudo dela que eu tirei, eu quero ver se eu planto no aterro, sabe? E ficou linda. Nossa, gente, que diferença que dá, né? Dá uma visão tão gostosa. E ela nem flores direito não tava dando mais, porque eu acho que tava muito tumultuada, né? Joguei uma terra nova aqui no pé, que também tava bem fundo, sabe? Com o tempo vai afundando. E ela é cor de rosa, ó. Tem só um cachinho de flor meio tímido aqui. Mas eu acredito que agora ela pega força, porque coloquei terra aí com esterco lá da horta, sabe? E passei vape aí nos tijolinhos também, que tava dando nem pra ver a cor desses tijolinhos, gente. E outra coisa que eu cuidei aqui foram as orquídeas também. Olha só que coisa mais linda que tá essas orquídeas. Essa variedade aqui, ela é cor de rosa. E tem aquela outra ali que tá toda florida, que é da orquídea amarela. Olha aí. Que coisa mais linda. Ela tá toda cheia de cachos, gente. Daí eu limpei tudo. Tirei todas as folhas e hastes de flor, né? Seco, velho, que tinha. Nossa, dá muita diferença, né? Fica muito bonito. E agora ela tá toda cheia de cachos e florindo já, ó. Então é isso, gente. Um pouquinho aqui do meu simples jardinzinho, né?
que vocês pediram aí pra me mostrar. Eu podei ali também, gente, as dálias, que nem flor não tava dando mais, gente, de tanto broto que tinha saído ali nela. Coloquei os brotos lá no balde de água pra me replantar também em outros lugares, né? Pra ter aí mais pés por aqui pra embelezar a paisagem, né, gente? E outro dia, gente, eu vou cuidar aqui das do vaso, ó. A única do vaso, gente, que tá cuidada e é nova é essa daqui. Porque o resto, gente, tá precisando demais. Olha essa daqui. Essa daqui, ela tinha samambaia junto. E a samambaia ficou velha, secou. Tá só as suculentas aqui, mas precisando, gente, podar e replantar. Mas é assim, sabe? Eu vou cuidando devagarzinho, porque é bastante coisa que a gente tem pra fazer, né? Então a gente não vem se cuidar de tudo, tudo num dia só não dá. Eu vou aos poucos, sabe? Cuidando de uma coisa, de outra. E assim a gente vai, né? Agora eu vou cuidar, gente, da parte aqui da cozinha. Quero fazer uma sobremesa simples e gostosa ali pra gente. Tô com uma costelinha de porco ali, já vou colocar pra ir cozinhando aqui também. Aqui eu já tenho uma panela, gente, de costelinha de porco que eu já deixei temperada mais cedo aqui. Eu temperei com alho, sal, aquele mix de temperos que eu sempre gosto de usar, pimenta do reino e alho, alho picadinho. Já vou colocar aqui, que eu gosto que fique bem macia, sabe? Então aqui vai cozinhando aos poucos, a hora que começar a secar, fazer aquele douradinho no fundo, eu vou colocando um pouquinho de água, mexendo, assim fica macia e douradinha. Aqui eu já tô com uma outra panela, que eu vou colocar uma água aqui pra terminar de ferver, né? A água da chaleira já tá um pouco quente, que eu vou cozinhar um macarrão. Dificilmente eu faço macarrão, mas hoje deu vontade de fazer, então vou fazer aqui um macarrão pra gente. E a sobremesa que eu vou fazer aqui é uma sobremesa com pêssego, que fica muito saborosa. A Nath já tá picando aqui, ó, a metade da lata de pêssego. A gente vai pegar uma lata de pêssego, vai dividir mais ou menos a metade. A metade a gente vai deixar aqui com a caldinha, que a gente vai usar pra fazer um creme. E a outra metade a gente vai picar pra colocar em pedacinhos no meio. Bom dia, Nath. Bom dia, gente. Nath tá aqui, gente, ajudando, né? Um pouquinho a mãe. Sim. Que assim adianta, né? A Ingrid com a Yasmin, gente, também tá aqui. Bom dia, meninas. Bom dia, gente. Olha, gente, a Ingrid tá picando uns bacon aí, né, Ingrid? Isso mesmo. Picando uns bacon que eu vou fazer um macarrão de forno. Isso, bem gostoso, delícia, né? E a Yasmin já descascando uns alhinhos aí também, né, Mi? Sim. Pra adiantar. É assim, gente, todo mundo ajuda um pouquinho na horinha e fica pronto, né? É, e daí, gente, eu também hidratei aqui uma gelatina em pó sem sabor. Um pacotinho só. Eu coloquei aqui 5 colheres de água, ó. Aí, depois que ela fica hidratada, eu vou derreter aqui em banho-maria. Aí, eu coloco aqui e deixo até ela derreter. Depois que ela começa a derreter, eu vou dando uma mexidinha, mas dá pra fazer isso daqui também no micro-ondas. Se eu não me engano, no micro-ondas é 15 segundos pra ela derreter. No pacotinho da gelatina, ensina direitinho como hidratar e derreter ela, tá bom? Então, eu vou derreter aqui pra mim continuar depois a receitinha. Já derreteu aqui a gelatina, olha só como que fica. Esse é o ponto dela e não pode deixar ela ferver, viu, gente? Não pode deixar ela esquentar demais. Então, se vocês for pôr no micro-ondas, coloca de pouquinho em pouquinho, porque se ela ferver e esquentar demais, ela depois não vai firmar a sobremesa. Ela perde o poder de firmar, sabe? O que você for pôr, no caso, né? Aqui, gente, aquela meia lata de pêssego, eu já coloquei aqui no liquidificador, com toda a caldinha junto. A gente usa tudo. Aqui eu vou espremer suco de um limão. Eu tô usando aqui o limão Tahiti, mas pode ser qualquer limão que você estiver aí. Pode ser o limão caipira aí da roça, né? Quem mora na roça. Aqui junto eu vou colocar uma caixinha de creme de leite e uma caixinha de leite condensado. E a gelatina eu gosto de colocar enquanto tá batendo, tá bom? Eu ligo o liquidificador, enquanto tá batendo eu vou despejando a gelatina, porque eu acho que mistura, fica misturadinho melhor. A
Aí eu vou ligar o liquidificador, vou deixar dar uma misturada nesse daqui primeiro, aí eu tiro a tampa e vou despejar na gelatina. Aqui a Nath já colocou os pêssegos picadinhos no fundo aqui da bandeja. E a mistura aqui do liquidificador também bateu. Eu bati aqui, gente, 1 minutinho e meio, mais ou menos. Agora eu despejo esse creme aqui nesses pêssegos. E pensa na delícia, o cheirinho gostoso que isso daqui tem, gente. E é isso aí, gente. Uma sobremesa fácil, rápida e que fica uma delícia. Agora é só a gente levar para a geladeira. Eu já cozinhei, gente, o macarrão. Agora eu tô fritando um alho aqui, porque eu vou fazer o molho do macarrão. Eu vou fazer aqui um macarrão de forno pra gente. A costelinha aqui, gente, ó, secou o caldo, né, da própria carne. Agora tá aqui, ó, com um fundinho bem douradinho. Eu deixei até ela dar uma fritada. Vocês podem ver que tem uma boa camadinha de gordura aqui no fundo. Aí agora eu vou colocar água aqui. Aí eu vou colocando a água de pouco em pouco assim, até ela ficar bem maciazinha. E esse douradinho que faz no fundo, agora solta aqui nessa água que a gente colocou e deixa bem douradinha a costela, sabe? Eu gosto de fazer assim. Faz tempo que eu não faço uma carne de porco aqui pra gente. Aqui o alho já tá douradinho. Eu vou colocar aqui extrato. Esse extrato elefante, a gente tem muito costume, sabe? De usar esse extrato aqui, eu gosto dele. Ele é saboroso. Rende, né? Uma latinha dessa rende um tanto de molho. Aí eu gosto de dar uma fritada nele. Já vou colocar aqui um pouco de açúcar. Um pouco de sal. E eu vou colocar aqui também um pouco daquele meu mix de temperos lá. Que eu já mostrei pra vocês fazendo, que tem açafrão, páprica, colorau, pimenta calabresa. Aqui eu vou colocar um pouco de água, né, pra afinar ele, que ele é bem grosso, e daí vou só deixar ferver. Vou pegar um cheirinho verde pra colocar aqui, que eu não fui na horta ainda. Pra fazer o macarrão de forno aqui, gente, eu cozinhei, ó, um pacote desse macarrão aqui, ó, desse tipo aqui. Mas pode ser de outros também, pode ser macarrão parafuso. E aqui, gente, eu fritei 200 gramas de bacon. Mas pode fazer também com frango desfiado, com carne moída, daí já coloca refogadinho. O frango cozido e desfiado, refogado, né, temperadinho, e a carne moída também. Aqui, gente, eu vou colocar uma caixinha de creme de leite, no caso eu já coloquei o macarrão e o bacon. O bacon eu dei uma leve fritadinha nele, pra tirar o excesso de gordura. Vou misturar aqui, dar uma misturadinha. E o molho que a gente fez lá, que já ferveu, eu vou colocar aqui, ó, folhinhas de manjericão. E vou jogar esse molho aqui. E aqui, gente, eu já vou colocar uma tantada de cebolinha também. Agora eu vou misturar isso daqui muito bem. Até espalhar tudo o molho vermelho aqui
Já misturei bem aqui, gente, e o macarrão é cozinha com sal, tá bom? Água com sal, que eu gosto de cozinhar o macarrão para ele já ficar, né, salgadinho. E o molho também, vocês deixam ele num ponto bom de sal. E se nesse momento aqui vocês quiserem dar uma provadinha para ver se tá faltando sal, pode também. Se tiver faltando sal, polvilhe um salzinho assim, ó. E mistura bem. Agora, eu vou fazer uma camada de mussarela aqui por cima. E daí a gente leva no forno para derreter aqui essa mussarela e dar uma boa esquentada aí no macarrão. Não precisa muito tempo de forno, é mais para derreter a mussarela mesmo, porque o macarrão já tá cozido, né? E é isso, vou polvilhar aqui um orégano. E daí, pertinho da hora de comer, leva pro forno para esquentar e derreter a mussarela. Fica uma delícia macarrão assim. Já tô fritando uns temperos aqui, gente, para temperar arroz e feijão. Aqui o temperinho do feijão já tá bem douradinho. E eu vou colocar aqui um pouco do mix de temperos. E um pouquinho aqui também, gente, de colorau, porque eu cozinhei o meu feijão ontem e esqueci totalmente, gente, de colocar, sabe, colorau no feijão. Daí ficou branquelinho. Então eu vou colocar aqui na hora de temperar mesmo, que já dá uma corzinha, né? E eu coloquei ele de molho, aí quando a gente coloca de molho, ele fica mais clarinho ainda, né? Não vou temperar muito feijão, que hoje a gente tem costume de comer feijão mais no almoço mesmo. Já vou jogar o arroz aqui também. O alho já tá douradinho. Finalizando o almoço aqui, gente, o arroz ficou pronto. Eu tinha um pouco de arroz que tinha sobrado de ontem à noite. Aí eu esquentei, gente, e coloquei em cima do outro aqui que já tinha ficado pronto e joguei uns alhinhos fritos. Aqui a costelinha, olha só. Já tá bem macia, aqui eu não vou colocar água mais. Vou só deixar ela em cima da chapa fechada aqui, pra ela ir só dando uma terminada mesmo de fritar. Já vou jogar aqui uma pratada de cebola também, ó. Agora nem vou atiçar muito o fogo, sabe? Vou deixar no fogo bem brandinho mesmo até a hora da gente comer. Aqui o macarrão eu coloquei no forno também, já derreteu a mussarela. Vou jogar aqui, ó, um cheirinho verde por cima. Aqui o feijão também que ferveu, ó. Ficou coradinho. Vou jogar aqui um punhadinho de cheiro verde, que eu gosto de um punhadinho de cheiro verde no meio do feijão assim. Olha só. E aqui uma saladinha, gente, temperada com sal, azeite, limão. Peguei de um tudo lá na horta um pouquinho hoje, gente, ó. Já tô conseguindo usar o alface liso. Olha que maravilha, eu tava sem alface. Hoje já consegui colher a primeira vez. Aqui pepino, tomatinho, cenoura, tudo lá da horta, gente. Olha aí que delícia, uma salada bem azedinha pra acompanhar aqui o nosso almoço. Joguei um cheirinho verde aqui na costelinha também, ó. Gente, vamos almoçar por aqui? Ó, gente,
Eu vou comer aqui um pouquinho de macarrão com costelinha de porco primeiro. Olha só. Que delícia, gente. Essa costelinha bem molinha. Muito saboroso. O macarrão também, gente. Muito gostoso, ó. E se vocês quiserem, pode estar colocando, gente, mais molho. Pra ele ficar mais molhado, sabe? O meu aqui hoje ficou um pouquinho mais sequinho. Mas pode fazer uma maior quantidade de molho e deixar ele mais assim no molho. E deixa ele um pouquinho al dente também, sabe? A hora de cozinhar ali, não escorre ele muito mole, não, pra ele não se desmanchar demais depois, tá? Porque ainda vai pro forno, né? Mais uma delícia. Aqui agora, gente, o tempo tá fazendo barulho, gente, armando chuva por aqui. E eu, gente, vou aproveitar aqui o calorzinho da tarde pra comer aqui, gente, uma sobremesa fresquinha. Olha só, gente, o nosso gelado de pêssego aqui. Que delícia, gente, ó. Eu esqueci, gente, de deixar um pêssego pra enfeitar aqui em cima da sobremesa. Mas pode deixar um pêssego inteiro e cortar ele de fatias compridinhas para colocar aqui no centro da sobremesa. Vai ficar uma belezinha aí a sobremesa, né? Acabou que eu me esqueci, mas fica bem bonitinho. Corta ele em fatias compridinhas e coloca aqui no meio assim. Vai dar um charme aí na sobremesa. Tarde de sábado bem sossegadinha por aqui, gente. Sempre na parte da tarde de sábado assim, no domingo. Eu diminuo bem o ritmo, sabe, gente? Gosto de, né, tirar mais pra descansar mesmo. As meninas estão ali fora fazendo as unhas, porque segunda-feira elas voltam pra escola, né? Então, estão fazendo as unhas. A Yasmin tava fazendo uma hidratação no cabelo. É gostoso, né? Fazer essas coisas assim. E, gente, a sobremesa, gente, é tão gostosa. Façam aí que vocês vão gostar muito, viu? Fica muito saboroso. Quem gosta, né, de pêssego vai gostar demais. Porque fica muito saboroso, muito rápido de fazer, né? E fica uma delícia mesmo, bem geladinha. Fica muito bom. Ela fica cremosa, sabe? Ao mesmo tempo que é consistente, é bem cremosinho. Esse pedacinho de pêssego no meio fica tão gostoso também. E o tempo, gente, tá? É, começando a chuviscar ali já. Parte da tarde deu uma esquentada, sabe? Daí abafa, vem aquela chuvinha. Mas aqui, na região sul de Minas que a gente mora, já faz, gente, mês de janeiro aí, agora estamos em fevereiro, né? O mês todo,
parte da tarde dá aquela abafada e vem aquela chuvinha, sabe? Aí a noite refresca, de manhãzinha já tá até friozinho, sabe? Vou terminar de comer aqui. Eu vou pegar um pedaço do sabão lá, pra mim já mostrar ali pra vocês a espuma dele. Tá um pouco novo ainda, sabe? Mas ele já espuma bem. E quanto mais ele descansa, melhor ele fica pra espumar, clarear a panela. Então, um pedacinho mais velhinho é o melhor que tem, sabe? E olha que chuvinha mais boa, gente. Vou pegar então um pedaço aqui do sabão, ó, pra me fazer lá o teste da espuma. E olha pra vocês verem como que o papelão absorve, né, líquido aí do sabão. Ajuda a secar. E esse sabão eu fiz quarta de manhã, então hoje ele tá inteirando aqui 3 dias. Aqui tem uma bucha, ó, peguei uma bucha novinha aqui, não tem nada na bucha. E olha só, gente. Uma leve passadinha, olha isso, isso porque ele tá com 3 dias, nem endureceu totalmente ainda. Olha só, que maravilha, gente. Eu adoro demais, sabe? Um sabão simples de fazer, que fica pronto rapidinho. E olha aí, que maravilha. Vou aproveitar aqui para já passar a bucha aqui nas loucinhas do pratinho aqui que eu comi a sobremesa. E a chuva aumentando ali. Olha aí. E ele não fica forte não, viu, gente? Eu acho que por fazer com a soda mais fraca, né? Ele não é aquele sabão que chega a arder a mão, sabe? Com 3 dias assim já tá bem tranquilo. Apesar de eu gostar de usar ele mais velhinho, mas limpa, desengordura, só areia guardanapo e areia panela, que é uma maravilha. Testado aí o sabão. Testado e aprovado, né? E é isso, gente. Eu vou terminando esse vídeo aqui com vocês. Choveu, gente, mas choveu tão forte. Uma beleza mesmo de uma chuva. Eu vou mandar alguns abraços aqui, mas antes eu quero deixar o meu carinho especial aí pra você que tá sempre aqui junto com a gente, acompanhando, né? Muito obrigada pelo carinho, pela companhia. E deixo aqui um abraço pra você aí que tá sempre assistindo a gente, tá bom? Fique com Deus. E aqui eu vou mandar os abraços, né, das pessoas que eu tenho anotado aqui. Quero mandar abraços para a Vitória Presto. E a Vitória me pediu para mandar aí os parabéns para o filho Rafael, que fez aniversário no finzinho de janeiro. E também para o neto Vitor, que também fez aniversário aí no finzinho de janeiro. Então, para o Rafael e para o Vitor, eu quero desejar aí os parabéns. Que Deus abençoe vocês, cubra sempre de bênçãos. Um abraço para vocês. E meus parabéns, tá? Eles são lá de Guarulhos, São Paulo. Continuando aqui com os abraços, eu quero mandar abraços e parabéns aqui pra Rosa Ciscone, que tá sempre aí assistindo a gente, é aniversário aí dela, né? Então, parabéns pra você, que Deus abençoe com muita saúde e felicidades aí a sua vida, Rosa. Um abraço pra você. Quero mandar abraços aqui pra Eronita. Eronita assiste a gente aí há muito tempo e a Eronita me pediu para mandar um parabéns e um abraço aí para a filha Estela, que fez aniversário aí bem no finzinho de janeiro. Então, parabéns para a Estela, que Deus abençoe com muita saúde, muita felicidade sempre. Um abraço, e elas estão lá de Catanduva, São Paulo. Então, abraço aí para essa família também. Quero mandar abraços aqui para Maria. E a Maria me pediu para mandar os parabéns aí pro neto Lucas. Parabéns, Lucas. Deus abençoe com muita saúde e felicidade. Meus parabéns para você.
Continuando aqui, abraços para Lilian, e a Lilian me pediu para mandar os parabéns aí pro irmão Marcos, que também é aniversariante. Parabéns, Marcos. Que Deus abençoe, ilumine sempre aí os caminhos e a sua vida. Quero mandar aqui também abraços para Elaine, e a Elaine me pediu para mandar os parabéns aí para a irmã Sônia. Parabéns, Sônia. Que Deus abençoe com muita saúde e felicidades, né? Que cubra sempre de bênçãos aí a sua vida. Meus parabéns e um abraço. Quero mandar abraços aqui para Marli. E a Marli me pediu para mandar abraços e parabéns aí para o irmão José Antônio. Parabéns, José Antônio. Que Deus abençoe sua vida aí. Ilumine os caminhos com muita saúde e felicidade. Eles estão lá de Iperó. Continuando aqui com os abraços, eu quero mandar abraços para a Lúcia, lá de Jacareí, São Paulo, que está sempre assistindo, comentando aí. Abraços também para a Janaína, lá de São José dos Campos. Para a Neuza e o Hildo, lá de Jacareí, São Paulo, que também estão sempre assistindo. Abraços para a Helenice, lá de São Paulo, que gosta de assistir. Abraços aqui para o José e a esposa. A esposa aí, no caso, esqueceu de deixar o nome dela, mas ela pediu para mandar abraços para o esposo José. E ela disse que eles gostam lá de assistir. Então, um abraço para vocês aí, para toda a família. Quero mandar abraços aqui também para a Nina, lá de Pilar do Sul. A Nina assiste a gente desde lá do comecinho do canal. Quero mandar abraços aqui também para o Antônio e a Sueli. Eles são lá de Sorocaba, São Paulo. Abraços também para Rosilene Veloso, que gosta aí de assistir a gente. Abraços para Tânia e a mãe aí da Tânia, que também gosta de assistir. Elas são lá de São Carlos, São Paulo. Abraços aqui para o Adilson e a esposa Celina. Eles são também de São Paulo, são de Poim, São Paulo. Abraços aqui para Rosinete Pereira, que assiste a gente lá de Alagoas. Abraços para Gabriela e o esposo Renato e as filhas Isabela e Marília. Abraços aí para essa família que assiste a gente. Abraços também para Luzia Ribeiro e todos da cidade lá de São José dos Campos que assiste a gente. Um abraço aí para todos da cidade de São José dos Campos. Abraços também aqui para Cristina Staffoscher e a comunidade lá, a comunidade Nossa Senhora do Rosário. Eles são lá de Pompeia, Socorro. Abraços aqui também para Elisete. A Elisete é lá de Teresina, no Piauí. Abraços para Márcia Martins, lá de Curitiba. Abraços para o Anderson e a mãe Cirlei Panza, que assiste a gente lá de Catanduva. E abraços aqui para o Carlos e a esposa Veridiana, que são lá de Bebedouro, São Paulo. Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!